A maioria dos contos de fadas começa com "era uma vez", mas a história de Nova começou com o silêncio. Não um voto, nem um feitiço, apenas a decisão de não dizer palavra alguma. Por 9 anos ela nunca falou. 8 desses anos ela os passou no castelo do rei Damião, uma princesa disfarçada de serva. Para os cortesãos, era uma moça invisível que limpava os pisos e dobrava a roupa. Para o rei, ela era ninguém, mas Nova nunca quis se apaixonar por ele. Seu coração, teimoso que era, decidiu que pertencia a um rei que nem sequer sabia seu nome. O silêncio de Nova não era uma escolha, era um sacrifício para salvar seus irmãos, amaldiçoados e transformados em lobos. Para os libertar, ela tinha de tecer 6 camisas em segredo, em silêncio e em sofrimento. O que era ela, senão uma sombra? Uma mulher que amava um rei que jamais haveria. Deixe seu comentário com sua cidade e me diga: você acredita que o amor é capaz de tudo? Prepare-se para conhecer a história do dia. A luz da lua prateava os jardins reais, onde as flores de acônito brilhavam com um tom púrpura delicado, que escondia sua natureza mortal. Nova movia-se em silêncio entre os canteiros, selecionando apenas os caules mais maduros. Seu toque tão suave que ninguém notaria a colheita pela manhã. 8 anos de colheitas noturnas haviam-lhe ensinado paciência. O som da música que vinha do salão de baile era um disfarce perfeito para o seu trabalho. O rei Damião tinha regressado hoje de sua campanha no norte, e a corte celebrava com grande ostentação. Até os guardas, que normalmente patrulhavam essa área, permaneciam nas janelas, ansiosos por vislumbrar a festa. Os dedos de Nova ardiam com a seiva do acônito. Ela suportava o desconforto sem queixas, enchendo sua bolsa de couro com as flores preciosas. Isto é para Caden, pensou, para o seu irmão mais velho. E isto para Liam, para o seu irmão mais novo. 5 camisas estavam prontas, a sexta, quase terminada, faltando apenas uma manga. Um galho se quebrou perto dela. Nova se paralisou, o coração a saltar para a garganta. Ela se misturou com a sombra de um grande arbusto, a respiração rasa e controlada. Passos se aproximaram, tranquilos, confiantes, os passos de um rei. Nova devia fugir, mas quando a figura fez a curva, a luz da lua iluminou seu rosto, e seu coração parou. O rei Damião estava ali. Na luz prateada, suas feições pareciam de outro mundo. O rei caminhava sozinho, sua figura alta a se mover com uma graça predadora, seu espírito inquieto. Vossa Majestade. Uma nova voz rompeu o momento. Um cortesão entrou no jardim. Lord Brennan. O rei o cumprimentou. Pedi privacidade. O conselho acredita que uma união entre os nossos reinos traria uma prosperidade sem precedentes. O coração de Nova parou. Uma união? A voz do rei se tornou plana. Vocês falam de um casamento como se fosse apenas um acordo comercial. O dever frequentemente requer sacrifícios pessoais, Majestade. Eu conheço bem o dever, velho amigo. Nova reconheceu o padrão. A bruxa, a mulher que havia assassinado seu pai, agora desejava também o reino de Damião, a procurar adicioná-lo à sua coleção através de um casamento. Nova sabia que devia o advertir, mas não podia. Ela nunca havia aprendido a ler ou a escrever. Se quebrasse seu voto de silêncio, arriscaria a maldição permanente de seus irmãos, e a rainha a reconheceria no mesmo instante e a calaria para sempre. O rei olhou para a lua cheia por um longo momento, em silêncio. Meu lobo está inquieto hoje, disse ele, como sempre fica nestes jardins, como se estivesse a procurar algo que não posso nomear. A rainha Morwen se aproximou do rei, seus dedos, com pontas vermelhas, a descansar em seu braço. A luz do anel de rubi da bruxa, o mesmo que ela havia usado ao lançar a maldição, brilhou à luz das velas. Damião se desculpou para a corte e se retirou. No momento em que ele se foi, Nova viu uma mudança na atitude de Morwen. O sorriso encantador da bruxa se apagou, substituído por uma determinação fria. Nova a viu a chamar a serva que trabalhava nos aposentos reais. Ela a seguiu. Em seu esconderijo, viu a serva a deitar o conteúdo de um frasco no vinho de Damião. E Nova sabia que devia agir. Nova se moveu rapidamente, a colocar sua bandeja de frutas ao lado do vinho. Damião mal a olhou. Então sua mão se moveu para o cálice. Sem o pensar, Nova se moveu. Sua manga roçou o copo. Ele se inclinou e derramou o vinho,
que se espalhou como sangue pela mesa e o chão. Damião se sentou de repente. Nova se paralisou. E então ele a olhou. Realmente a olhou. O tempo pareceu se abrandar. O estalar do fogo, o suspiro da serva, o vinho a se espalhar, tudo se desvaneceu para a insignificância enquanto seus olhos se encontraram e se prenderam. Uma faísca de perplexidade cruzou seu rosto, seguida por algo mais profundo, mais primitivo. Seus olhos a escurecer para um ouro derretido. Nova não conseguia respirar, não conseguia se mover. "Quem és tu?" ele murmurou. Nova quase quebrou seu voto, mas se lembrou de seus irmãos. Com um suspiro sufocado, Nova se virou e fugiu do aposento, seu coração a bater loucamente. Nova não havia dormido. Cada vez que o fazia, via aqueles olhos âmbar a se tornarem dourados. Escutava sua voz de novo. O amanhecer a encontrou encolhida na janela, a sexta camisa quase terminada a se agarrar em suas mãos. Ela se forçou a se preparar para o dia. Ela estava a ser tola. Ele não a recordaria. "Por favor, não me vejas", ela pensou. "Por favor, não te recordes." Mas o rei Damião apareceu na cozinha. "Ah", Damião disse, sua voz a roçar sobre ela como veludo. "Aí estás." A certeza em seu tom foi um golpe, como se ele a houvesse estado a procurar. "Tu és a moça da noite passada." Damião continuou. A habitação se ficou em silêncio de novo. Nova o sentiu a dar um passo para mais perto. Então seus dedos roçaram por debaixo de seu queixo, a levantar seu rosto. "Tu nunca me disseste teu nome", ele disse suavemente. "A moça é muda." O cozinheiro interveio. "O é desde que veio a nós, há 8 anos." "Estrela", Damião repetiu, a provar o nome. "A partir de hoje, Estrela servirá como minha assistente pessoal." Nova se ficou paralisada, a faca apertada em sua mão. "Até esta tarde", ele disse, sua voz baixa e segura. "Estrela." E então ele se foi, a deixar silêncio, olhares e o desvendar de tudo o que ela havia trabalhado tão duro para manter escondido. A primeira semana passou voando. Nova rapidamente aprendeu o ritmo de seus dias e descobriu uma vantagem inesperada em sua nova posição. Ela podia guardar sua comida e sua bebida, a procurar por feitiços e venenos. Mas outra coisa, mais perigosa, crescia a cada dia. A tensão entre eles. Começou com seus olhos, a forma como ele seguia os movimentos dela, a forma como se escureciam quando ela se inclinava para lhe servir vinho. Na segunda semana, vieram os toques acidentais, os dedos a roçarem quando ela lhe entregava documentos. Na terceira semana, Nova tanto temia como ansiava pelo ritual da noite de o ajudar a se despir. Uma noite, quando ela se moveu para a sua camisa, a mão dele a agarrou pelo pulso. "Janta comigo", ele disse suavemente. Contra seu bom senso, ela se encontrou com seu olhar. A paixão brilhava nele. "Não como minha serva", ele acrescentou, "como minha convidada." Naquela noite, eles jantaram sozinhos. A luz das velas suavizou o espaço. A distância habitual entre eles se derreteu em calor e olhares roubados. "Quando não estás comigo", ele murmurou, "eu me vejo a olhar para a porta, a esperar teu regresso." Nova sentiu seu coração a bater. "Eu te sinto, ainda que não estejas perto. É como se uma parte de minha alma sempre tivesse sido tua." Nova se afastou. "Estás a me evitar", Damião disse. "Por quê?" "Pequena estrela." A forma como ele disse o nome, rude, quase desesperada, a fez prender a respiração. "Há algo entre nós", ele disse, sua voz baixa e íntima na habitação silenciosa. "Eu sonho contigo quando fecho os olhos. Eu sinto que és minha companheira." Ele se aproximou, sua paixão a brilhar nos olhos. "Por que lutas tanto contra isso?" Ela não podia falar. Só podia se ficar a tremer enquanto ele levantava sua mão livre para sua cara. Seus olhos se fecharam. "Não feches os olhos." Lentamente, ele baixou sua boca para a dela. E então, 8 anos de paixão se desmoronaram num único batimento de coração, enquanto seus lábios encontraram os dela. O fogo correu pelas veias de Nova. Quando finalmente se separaram, Damião descansou sua testa contra a dela, sua respiração tão irregular quanto a dela. "Minha estrela", ele respirou. Nova tremeu em seu abraço, alegria e desespero a se enfrentarem dentro dela. Isto era tudo o que ela havia sonhado, e tudo o que ela não podia realmente ter, até que seu voto estivesse completo.
6 meses mais pareciam de repente uma eternidade. A luz das velas bruxuleava no rosto de Damião enquanto ele traçava círculos lentos na palma de Nova. Em momentos como este, ela podia ser apenas uma mulher amada por um homem, não uma princesa amaldiçoada com um reino para salvar. Estrela. Ele a virou gentilmente. Estás exausta. Tens te esforçado demais. A camisa final estava quase terminada. A liberdade de seus irmãos estava ao alcance. Uma noite, ela se deslizou de seu abraço e se moveu em silêncio pelo corredor secreto que levava à ala dos serviçais. A última camisa estava perto de ser terminada, mas ela necessitava mais acônito. Ela se ajoelhou na clareira familiar, os braços abertos. Seus irmãos, 6 lobos enormes, emergiram das árvores, a se aninharem a ela com alegria. Liam, o mais pequeno, lhe mostrou com orgulho o acônito fresco que haviam encontrado. Lágrimas a arder em seus olhos, enquanto ela enterrava as mãos em sua pele. Ela trabalhou à luz da lua, seus irmãos a formarem um círculo protetor ao redor dela. Só quando a primeira luz do amanhecer tocou o horizonte, ela parou, a última manga quase terminada. Quando ela chegou à ala real, seu coração se afundou. Guardas estavam em frente aos seus aposentos. Estrela, Leora, uma das moças da cozinha, se apressou em sua direção. O rei esteve a te procurar por todo o lado. Ela sussurrou. Ele foi à cozinha por conta própria ao amanhecer, a perguntar por ti. O estômago de Nova se apertou. No interior, ela encontrou Damião perto da janela. Onde estiveste? Ele perguntou suavemente. Eu acordei, e tu não estavas. Ela baixou os olhos. Estrela. Seu nome era uma súplica. Eu imaginei o pior. Que havias sido levada, magoada, que havias partido. Ela negou com a cabeça. Nunca. Então onde? Que segredo te chama para longe de mim? A exaustão e a culpa a atingiram. A habitação se embaçou. Ela cambaleou. Então, a escuridão a tomou. Ela acordou com lençóis frescos e vozes tranquilas. Apenas exaustão, Vossa Majestade. Nada que o descanso não cure. O médico disse. Eu creio que és minha companheira, Estrela. Ele sussurrou. Meu lobo jamais respondeu a ninguém como responde a ti. E seu polegar roçou seu pulso. Eu quero que sejas minha, não só em momentos roubados, mas diante do mundo. Eu pretendo te o pedir apropriadamente, a te oferecer meu coração, minha coroa, minha vida. Lágrimas se acumularam atrás de seus olhos. Tudo o que ela ansiava, oferecido livremente. Mas ela não podia o aceitar. Não ainda. Não com seu irmão ainda amaldiçoado. Não com Morwen à espera para atacar. Eu sei que levas segredos. Ele disse gentilmente. Quaisquer que sejam, podemos os enfrentar juntos. 15 dias se haviam passado desde a rejeição que partiu o coração de Nova à proposta de Damião. 14 dias de silêncio doloroso, de regressar à cozinha, já não bem-vinda em seus aposentos. Os olhos dele haviam mudado. Uma vez de um âmbar quente, agora estavam apagados de resignação. Morwen o rodeava como um falcão, mas a separação lhe deu tempo. Cada noite, à luz de velas, seus dedos se apressavam sobre as fibras de acônito. A 6ª camisa estava quase pronta, mas então veio o banquete. O festim de outono atraiu nobres de todo o reino. Nova, por um toque cruel do destino, foi designada para servir à mesa principal, diretamente na linha de visão de Damião. Ela havia quase terminado a noite interminável quando ele se levantou, o cálice na mão. Eu desejo compartilhar uma notícia feliz nesta noite de celebração. Algo em seu tom fez Nova o olhar. O que ela viu enviou gelo por suas veias. A postura de Damião era rígida, não natural. Seus olhos tinham um brilho incolor, estranho, com a mais leve insinuação de uma luz prateada e não natural em seu centro. A rainha Morwen de Silverest me fez a grande honra de aceitar minha proposta de casamento. Um suspiro se espalhou pelo salão. Morwen se levantou triunfante, a colocar uma mão possessiva em seu braço. O casamento terá lugar na próxima lua cheia. A bandeja escorregou das mãos de Nova, a se estatelar no chão. Ela conhecia aquele olhar, aquele vazio. Seu pai havia tido a mesma expressão antes do final. Guardas, prendam essa moça. A voz de Morwen cortou o salão. Nova se paralisou. A bruxa a acusou de bruxaria e de ter enfeitiçado o rei. Lord Brennan se aproximou, perturbado. A moça nem sequer pode falar. Como ela poderia lançar feitiços?
O próprio rei o confirma. Morwen insistiu. Não é suficiente. O olhar de Damião se manteve distante. Sim, ela é uma bruxa. Os guardas a agarraram, a arrastarem para o interior frio da masmorra. Uma porta de cela se fechou com um estrondo. Nova se afundou no chão, a tremer de fúria e medo. Morwen tinha Damião sob o mesmo feitiço que ela havia, uma vez, usado em seu pai. A bruxa o esgotaria para se alimentar de sua magia. E Nova, obrigada por seu voto, não podia gritar. Horas depois, Morwen entrou, a sorrir. A princesa perdida à minha mercê, uma vez mais. Nova manteve sua face inexpressiva. Acreditaste realmente que eu não te reconheceria? Esses olhos prateados são inconfundíveis. A bruxa a havia reconhecido. Teu pai morreu a gritar teu nome, a me implorar para poupar seus filhos. Teu companheiro sofrerá o mesmo destino. Nova se moveu para a frente, a fúria a subir. A execução está marcada para o amanhecer. Morwen disse. Uma decapitação rápida. Nada dramático. O rei insistiu. A bruxa se virou no umbral. E teus irmãos estarão lá para presenciar a tua morte. A porta se fechou com um estrondo. Sozinha. Nova se afundou no chão, a mente a se apressar. O amanhecer. Ela tinha até o amanhecer para os salvar a todos. Seus dedos escorregaram para o bolso escondido de seu vestido. Ela tirou a sexta camisa quase terminada. O acônito brilhou levemente no escuro. Apenas algumas filas de costura restavam. Com mãos a tremer, Nova começou a tecer. O amanhecer banhou o palácio de Ironhold em tons de ouro e carmesim. Enquanto Nova se ficava na plataforma de execução, suas mãos atadas, a brisa a puxar seu vestido simples, em sua mão, escondidas dentro de um saco de tecido, estavam as 6 camisas de acônito terminadas. Seu último pedido concedido por um guarda descuidado que não viu mal em deixar uma bruxa condenada a segurar seus amuletos da sorte. A multidão se havia juntado, nobres em veludos finos, serviçais em linho desbotado, ansiosos por presenciar a execução da mulher. Nova não via nenhum deles. Seus olhos procuravam pelos únicos que importavam. Lá, na beira da praça, 6 lobos enormes se esforçavam em jaulas de ferro, seus olhos fixos nela, com um reconhecimento angustiado. Morwen havia cumprido sua promessa. Seus irmãos estavam ali para a ver morrer. Em frente a ela, a bruxa se sentou, majestosa. Ao seu lado, Damião se afundou em seu trono, os olhos vazios de luz prateada. Ele estava a se ir. Estrela, serva do palácio de Ironhold, foi encontrada culpada de bruxaria e do encantamento de sua majestade, o rei Damião Blackthorn. A sentença é a morte, a ser executada imediatamente. O carrasco se aproximou com um machado em seu ombro. Tens algumas últimas palavras? O arauto zombou. Ah, eu esqueço. Tu não podes falar. Morwen riu, um som afiado como vidro. Nova ouviu o barulho de ferro se partindo. As grades de ferro das jaulas dos lobos cederam. Parem-nos! Morwen gritou. Arqueiros, guardas. Nova quebrou suas amarras com uma força repentina. Ela virou o saco. 6 camisas de acônito se espalharam no ar. Caden, Liam, ela gritou. Sua voz clara e estranha depois de 9 anos de silêncio. Irmãos, venham a mim. Os lobos pularam, cada camisa a cair perfeitamente nas costas de um lobo. A luz prateada irrompeu do tecido, a cegar a multidão. O pelo recuou. Os membros se estenderam. Quando a luz finalmente se desvaneceu, Nova se ficou rodeada não de lobos, mas de 6 homens em esplêndidas roupas reais. Não feitiçaria justiça. Caden se moveu para a frente. Nós somos a família real de Silverest, amaldiçoada pela bruxa Morwen há 9 anos. Eu sou o príncipe herdeiro Caden, e esta é nossa irmã, a princesa nova de Silverest. Murmúrios de espanto varreram a multidão. Mentiras. A linhagem Silverest foi extinta. Morwen sibilou. Seu rei está a morrer. Ela o está a matar tal como matou nosso pai. Nova se moveu em direção à plataforma. Ela se libertou no último momento, a correr para Damião justo quando ele caiu. Damião! Ela gritou ao apanhar. Sua pele era gelo, sua respiração irregular. É demasiado tarde. Morwen zombou. Seu sangue foi meu por semanas. Liam, Nova chamou. Não a deixes escapar. Com um brilho de aço, Liam passou o caos,
a cair em frente a Morwen com sua espada em sua garganta. Na plataforma, Nova amparou a cabeça de Damião em seu colo, o pânico a subir enquanto sua respiração se tornava mais difícil. Damião, regressa para mim. Seus olhos vazios de luz prateada, o encantamento ainda o prendia. Como eu o quebro? Nova exigiu. Tu sabes a resposta, filha. O espírito de sua avó disse suavemente. Com a magia ancestral de teu povo, reclamar é libertar. Nova compreendeu. O laço de companheiros entre eles se mantinha incompleto. Para o quebrar, ela teria de o reclamar da forma dos lobos. Sem hesitação, Nova baixou o rosto para a garganta de Damião. Perdoa-me. Ela sussurrou contra sua pele, e então mordeu firmemente, seus dentes a marcar ele como seu. O poder subiu entre eles no instante, uma magia crua e primitiva. O laço de companheiros rugiu para a vida. A luz prateada foi forçada a sair dos olhos de Damião. O laço de companheiros entre eles se inflamou, completo, inquebrável, eterno. Então seus olhos se abriram, de um âmbar claro, livres do encantamento, a se fixarem diretamente em seu rosto. Estrela, ele murmurou. Eu o sinto tanto, ela disse, lágrimas a escorrer por suas bochechas. Eu te amo. Sempre te amei. Apesar de sua debilidade, Damião sorriu. Estás aqui, ele disse simplesmente. Então ele a puxou para si, e com um rosnado mais de lobo do que de homem, ele virou sua face para o pescoço dela, a regressar a mordida com uma sua. O laço de companheiros entre eles se inflamou, completo, inquebrável, eterno. Então, o olhar de Damião se apressou ao redor, a ver o caos da praça, os príncipes transformados e a roupa real de Nova. Estrela, o que está a acontecer? Liam se moveu para a frente, sua nobreza inconfundível. Vais a te dirigir à minha irmã com o título que lhe é devido, ele disse firmemente. Ela é a princesa nova de Silverest. Tu és a princesa perdida de Silverest. Nova apertou sua mão. Mais tarde, ela disse, a apontar para a luta que continuava. Primeiro, temos de a parar. Damião se levantou com a ajuda de Nova. Basta! Damião rugiu, sua voz de alfa a se espalhar com um poder que paralisou cada combatente. Baixem suas armas agora. A praça se ficou em silêncio. Guardas. Damião continuou. Prendam a bruxa Morwen por traição, tentativa de regicídio e por envenenar seu rei. Desta vez, os guardas se moveram sem hesitação, a rodear Morwen e a colocar algemas. Isto não acabou. A bruxa sibilou. Eu tenho poderes. E eu tenho família. Nova respondeu simplesmente. Algo que tu jamais poderias entender. Enquanto a bruxa era levada, Damião se virou para Nova, seus olhos cheios de perguntas. Há muito que não entendo, ele disse tranquilamente. Mas uma coisa eu sei, mais além de qualquer dúvida. Sua mão se levantou para tocar a marca de reclamação em seu pescoço. Estamos ligados agora, como sempre fomos destinados a estar. Nova sorriu para ele, seu primeiro sorriso verdadeiro em 9 anos. Sim, ela disse, a saborear a alegria simples de falar para seu companheiro finalmente. E eu tenho tanto para te contar. Um mês depois da derrota de Morwen, a maior celebração da memória viva uniu os reinos de Ironhold e Silverest. Nova se ficou diante da antiga árvore do coração nos jardins do palácio. Não uma serva muda, mas uma princesa em sua glória total. Seu vestido brilhou como a luz das estrelas. A seu lado, Damião, resplandecente, sua força completamente restaurada, seu olhar de âmbar fixo somente nela. As marcas de reclamação em seus pescoços se mantiveram visíveis, uma orgulhosa declaração de um laço que transcendia os costumes reais. Em frente a eles se ficou o rei Cayden de Silverest, seu cabelo com riscas prateadas coroado com o diadema restaurado de seu pai. Nós testemunhamos não só a união de duas pessoas, mas a cura de uma ferida que se manteve entre nossas terras por demasiado tempo. Nova, com a voz clara como sinos de prata, fez seus votos. Eu, Nova da casa Silverest, te tomo, Damião da casa Blackthorn, como meu companheiro e meu rei. A resposta de Damião foi rica em força de alfa, mas terna de amor. Eu, Damião da casa Blackthorn, te tomo, Nova da casa Silverest, como minha companheira, minha rainha e meu coração. Cayden pôs suas mãos sobre as deles.
Então, eu os declaro marido e mulher, rei e rainha, companheiros atados por leis tanto humanas como de lobo. Naquela noite, no grande festim, Nova dançou com cada um de seus irmãos por sua vez. Sua alegria a reclamar 9 anos de imobilidade. Quando ela regressou para Damião, sua mão encontrou a dela debaixo da mesa, o polegar a traçar os calos deixados por anos de tecer acônito. Nenhum arrependimento? Ele perguntou suavemente. Gastaste tanto tempo em silêncio, longe deles, longe do que era teu. Nova negou com a cabeça, um sorriso a florescer em lábios que já não estavam atados. Como eu poderia me arrepender do caminho que me levou a ti? O silêncio foi meu sacrifício, mas te encontrar foi minha recompensa. Nos jardins do palácio, o acônito prateado floresceu ao lado de flores de carvalho, suas raízes a se entrelaçarem sob a terra, tal como o futuro de 2 reinos, agora a crescerem juntos. Um amor que suportou 9 anos de silêncio para falar, finalmente.